Mama, don't stop living and see me right here. Right. Ya, sudah ada primera foto. Prefiro andar assim na subida do que andar na descida assim, velho. Não gosto de fazer a descida. Caralho. Tem distância um pouquinho, Lucas, caralho. De macacão é muito melhor. Esse cara BMW tá ruim, hein? Tá pior que o Lima. A nova placa, velho. Nova placa do Mercosul. Thank you.
vi alguém de moto parado ali. Vermelho? Ah, esse é meu. Minutos? Ah, viado!
Mas ô viado, velho. Tá barato o pneu mesmo. Ô, vinha até bem. Ei, vinha até bem. Vinha até bem. Demorava pra alcançar. Eu achava que o pessoal do Murato ia passar rapidinho pela gente. Bora. Bora.